Então você quer fazer abdominoplastia. O seu sonho é ter um abdômen trincado. Esse vídeo é para você. Tenha em mente que abdominoplastia é para aquela paciente que está sobrando pele, que teve as gestações e está fazendo tipo um aventalzinho. Essa é a indicação clássica da abdominoplastia. Mas tenho novidades para vocês. A abdominoplastia, sim, nós associamos com a lipo de alta definição. Então pensem, você vai ter a retirada dessa pele sobressalente e a de plus nisso, você vai ter o abdômen sim trincado através da lipo de alta definição, proporcionando com que seu músculo fique mais evidente. E digo mais, não paramos por aí. Na nossa clínica, em minhas mãos, a nossa pretensão é que você se transforme o seu corpo. Nós vamos lipar costas, braço, coxas internas, externas. Vamos fazer a lipoenxertia de glúteo e, associando isso, abdominoplastia. Entendam que nossa missão é transformar o seu corpo. Não é só pensar na retirada de pele, não é só pensar no seu umbigo novo, não é só pensar numa parte do seu corpo, e sim ter uma visão sistêmica e até, eu digo, esculpir o seu corpo. Temos essa missão e você vai se encantar com nossos trabalhos. Venha! Vantagens que levam a tomar a decisão de fazer toda essa cirurgia. Enfim, essa transformação a gente vê diariamente na nossa clínica, pacientes postando no Instagram o seu resultado. E digo mais, essa paciente se entusiasma a fazer exercícios e manter sua dieta, o que a gente preconiza desde o primeiro momento. Seja bem-vindo em nossa clínica.